Olá! Nessa videoaula eu vou apresentar para vocês uma visão geral do menu Conteúdos. Bom, então uma vez que a gente entra aqui na tela de mídias, a gente deve fazer então o upload dos conteúdos que a gente vai usar para montar a nossa programação. Então, quando eu entro aqui em upload, aparece para mim upload de vídeos, enviar vídeos do meu computador para dentro da minha conta no Manager. Eu posso importar vídeos do YouTube. Pego o link do YouTube, coloco ali e copio vídeos direto do YouTube. Posso também, por exemplo, enviar no meu computador informações como imagens do tipo JPEG, PNG e também posso importar arquivos do tipo PDF e PPT. Uma vez que eu carreguei esses conteúdos e eles estão aqui disponíveis para mim na lista de conteúdos, eu já consigo usar esses conteúdos para montar a minha programação. Depois eu tenho o Creative. O Creative nada mais é do que um editor de imagens online, onde a gente tem aqui alguns conteúdos prontos para tentar facilitar e ajudar vocês a criar esses conteúdos e também disponibilizamos algum tipo de objeto e elementos para poder enriquecer esses seus conteúdos. Então, em Creative você entra ali, carrega um template e ali dentro você consegue descrever rapidamente uma notícia. Nós temos a parte de mídias prontas. Essa parte de mídias prontas são mídias dinâmicas, aí não são mídias estáticas como a gente tem no Creative. Essas mídias dinâmicas são mídias que a gente adiciona na nossa conta, como por exemplo, uma previsão do tempo, que carrega vídeos de alta qualidade com conteúdos dinâmicos sendo exibidos por cima desses vídeos. Então, notícias do UOL, aniversariantes do mês ou qualquer outro conteúdo que tenha um tipo de animação. A gente carrega aqui de dentro de mídias prontas. Então você entra em mídias prontas e cria uma mídia dentro da sua conta para ser utilizada. Uma vez que você carregou esses conteúdos aqui para dentro da sua conta, você já tem os insumos necessários para montar a sua programação. Agora eu só vou dar uma visão geral aqui. Aqui a gente tem alguns filtros. Digamos que eu quisesse filtrar somente vídeos, somente imagens, ou quisesse filtrar por data. Eu também posso. Num segundo momento, se for necessário, baixar um vídeo que, por exemplo, eu já fiz o upload para dentro da minha conta, eu posso clicar com o botão direito em cima do ícone aqui e baixar esse vídeo. E notem que, da mesma forma que na tela Players aqui, se eu clicar com o botão direito em cima de uma determinada mídia, eu vou ter algumas ações que eu posso tomar em cima dessa mídia, dependendo do tipo de mídia que ela for. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre essas ações a serem tomadas, não se esqueçam que vocês podem consultar a nossa central de ajuda aqui em suporte, tá? Então, esse foi mais um vídeo de treinamento. Até o próximo.